Essa situação lá. Como foi que aconteceu essa situação lá? Rapaz, feminista só é feminista porque ainda não deu o c... Porque a partir do momento que der o c... e der a buceta gostoso, chupar a na hora que eu meter a pica, dar um bocado de soco na nuca dela pra engargar na garganta, a mulher vai deixar de ser feminista. Eu vou comer teu cu. Meu cu não, você não vai. Então eu vou cantar uma musiquinha, né? Pra terminar aqui, né? Caracas. Porra. Deu uma pica na buceta e conheceram a minha rola numa noite na minha caceta torta e a minha pica no... Ai, que delícia! And the very next day, hey Fab, I'ma kill you. Lyrics coming at you with supersonic speed. Não faça esse caso, sou homem boa, ninguém é tudo nada. Vai ser no pente, convite a prova de barro desse ponto, você fodeu, eu solto meu safete, dando 2 comandos, você se bola de pistola. Mesmo que eu, Jack One, você falar mal da mulher, eu falei, fala uma desgraça, aba a boca pra chupar minha p***, sua puta. Dei uma tapa na cara, chamei de puta, comi o cu e acabou. Pronto.